Olá, amigos da TV O Impacto, estamos de volta. Hoje quero aqui registrar um trabalho da vereadora enfermeira Alba Leal, que apresentou um projeto de lei na Câmara Municipal de Santarém, matéria que foi discutida nas comissões e depois aprovada no plenário e já, inclusive, sancionada pelo prefeito. É um projeto de lei que determina que a partir deste ano, o mês de junho seja considerado no calendário municipal como o mês vermelho, é o junho vermelho. Isso é para que, durante esse mês de junho, a partir deste ano, seja realizada a campanha de doação de sangue, encabeçada aí pelos principais órgãos envolvidos, tendo à frente a Câmara Municipal. A enfermeira Alba, a vereadora enfermeira Alba Leal, fala para a gente dessa iniciativa e sobre essa campanha que tem como objetivo de incentivar as pessoas a doarem sangue. Vereadora. Aos internautas da TV Impacto, quero informar que foi aprovado o projeto de lei que institui o Junho Vermelho. O Junho Vermelho, ele entrará no calendário municipal como institucional, mês institucional. Nós sabemos que o mês de junho é o mês mundial da doação de sangue. E hoje está começando uma campanha de doação de sangue, uma campanha que está sendo encabeçada pelo meu gabinete e pelo presidente Ronan Liberal. Nós sabemos que doar sangue é um gesto de amor e solidariedade. Então é diante de toda essa situação que nós estamos trazendo mais uma campanha para o Hemocentro Santarém, sendo parceiros dos profissionais do Hemocentro, do diretor do Hemocentro, senhor Joaquim Azevedo, que sempre abraça a causa da Câmara Legislativa. E nós estamos convidando toda a população para que possa vir ao Hemopa, para que possa aproveitar esse junho vermelho, o junho junino, o arraiar da doação de sangue. Nós estamos aqui fazendo a nossa parte, já doei, já fiz a minha doação e eu convido toda a população do nosso município para que possa trazer amor e solidariedade e que entre nessa festa junina que é a doação de sangue aqui no Hemocentro Santarém. Então, conforme disse a vereadora, que é autora do projeto que virou lei, a partir deste ano, todo mês de junho será chamado o Junho Vermelho, que é a determinação para que os órgãos envolvidos nas campanhas realizem essa coleta de bolsas de sangue, porque, como todo mundo sabe, o sangue é vida. E quem doa sangue, salva vidas. É a TV O Impacto, sempre levando a melhor informação para você.